cara, tá entendendo? Você sabe qual professor o primeiro? Não. É que se conhece todos os tempos de rolês. Não conheço. Mas quem é que anda trabalhando na escola? Onde eu fico com umas quantas? Pronto, então é assim. Qual professor o primeiro é que se parece ter um bom professor?